Roda do lado direito. Roda do lado esquerdo. Dá pra pegar o barulho. Vou virar do outro lado. Roda do lado direito. Às vezes essa porra usa cruzeta, trizeta, sei lá. Mas como mexe muito pouco aqui, aqui mexe razoável. Ele mexe muito pouco e vice-versa. Eu tô desconfiado que pode ser isso.